Aí eu tava lá na assistência e chegou um menininho. Ei, Neto, tu não vai acreditar o que aconteceu, bicho. Eu tava ali na rua, mas o menino, aí passou um cabo vendendo picolé. Aí eu fui e pedi um picolé, que eu gosto de picolé de coco queimado. Meu colega pediu um gringo azul, né? Aí eu tava chupando picolé, bicho, com a mão toda melada de picolé. Aí de repente, bicho, quando eu menos esperava, passou um cabo de moto com um cachorro na garupa e um cachorro de capacete. Aí eu digo, eita porra, tem que tirar uma foto. Aí fui botar a mão no bolso bem devagarzinho, pegando com a ponta dos dedos assim, para não melar minha roupa e nem o celular. Aí o celular foi, escorregou de meu dedo, caiu o dedo do esgoto e não tá ligando mais, não. Peraí, tinha um cachorro de capacete na garupa da moto? Tinha, e o pior é que eu nem consegui bater um retrato dele. Tá bom, mano. Eu vou dar uma olhada no seu celular. Depois você dá uma passadinha aí. Menos de 15 minutos depois, chegou um velho. Opa, Neto. Rapaz, eu queria que você olhasse meu celular, que eu quebrei a tela do bicho. Ô, rapaz, e o que foi que aconteceu? Tu não vai nem acreditar, Neto. Eu tava ali na bodega mais escaba, nós tava jogando, né, um dominozinho apostado, não sei o quê. E aí, de repente, Neto, passou um cabo numa moto com um cachorro na garupa e o cachorro usando capacete. Mas eu achei engraçado demais. Aí eu me levantei ligeiro, né, e eu me tremo um pouco assim. Quando eu fui pegar o celular pra bater a foto do cachorro, o celular caiu no bico de uma pedra e quebrou a tela. Engraçado, um menino veio aqui agora há pouco porque derrubou o celular no esgoto, porque tirar foto desse cachorro. Pois é, mas eu achei engraçado demais, mas não consegui bater o retrato e também não vi mais o cachorro. Tá bom, pode deixar aí que eu vou fazer o orçamento, depois o senhor passa aí pra ver quanto ficou, tá bom? Eu juro pra vocês, daí uns 20 minutos chegou uma moça lá. Ai, nerd, tu não vai acreditar no que aconteceu. Já sei. Tu viu um cara andando de moto com um cachorro na garupa e o cachorro usando capacete. Quê? O cachorro na garupa da moto e capacete. Não, é porque eu não... Ai, deixa pra lá, vou levar em outra assistência. Credo. Pois é, e além de eu perder a cliente, também nem vi o cachorro.